Gente, eu simplesmente amei demais. E eu tô adorando essa cor que tá. Eu não tô usando matizador, que eu faço assim, aquele matizador de chuva. Eu só tô utilizando mesmo o shampoo desamarelador e um condicionador, quando eu quero neutralizar um pouco o amarelado. Mas matizador mesmo eu não tô usando. Então esse banho de brilho deu uma reacendida nas minhas luzes, que eu tava me sentindo já morena. E eu gostei bastante, eu espero também que vocês tenham gostado. Façam e me conte pra me saber o que vocês acharam, se vocês gostaram ou não. Um grande beijo, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau, tchau!